Bom, bora gravar então bastidores da maquiagem. Hoje eu vou fazer uma maquiagem que eu idealizei como uma caveira steampunk. Vamos ver se dá certo. Bom, eu criei todo um conceito por trás da maquiagem, então eu fiz vários acessórios diferentes, porém a maquiagem em si vai ser inspirada nesta minha caveira aqui, ó, que eu amei, só que a gente vai fazer ela com cores diferentes. Bom, pra começo de conversa, metade dessa caveira vai ser esta máscara aqui, que eu mesma que criei. Eu comprei a máscara crua e eu que customizei toda ela. Então eu vou marcar aqui onde que nós vamos colocar essa máscara, porque a caveira vai ser só esse lado, tá? Então, ó, vou preencher aqui e vou marcar com um lápis mesmo, um lápis de boca. Bom, eu criei um tom de base bem branco pra gente aplicar desse lado, mas ele não é completamente branco. Ele é um tico amarelado, então vou aplicar aqui, ó, na metade, vou delimitar primeiro e vou aplicar nessa metade aqui que nós vamos fazer a caveira. Eu misturei base com clown, tá? Com pancake branco e um pincel menor, eu vou vir selando. Bom, agora eu vou vir com o lápis preto fazendo todas as marcações dessa caveira de olho. O nariz não vai aparecer, então vou fazer só olho, mandíbula e boca. Bom, eu só fiz as marcações, agora com um pouco de clown e um pincel menor eu vou fazer os dentes. Vou colorir tudo que é preto com pigmento preto da Slug e vou inclusive fazer toda a parte da boca também. Bom, tô quase finalizando a maquiagem. Se você quer ver a produção completa, curte e comenta muito que já já eu solto.